Olá pessoal, tio Chico na área mais uma vez, trazendo para vocês aqui mais um produto. Antes de apresentar esse produto, quero lembrar que aqui na descrição do vídeo eu deixei o link para quem quiser fazer parte do nosso canal no Telegram. A gente posta várias novidades antes de trazer aqui para o YouTube e tem o link também de quem quiser comprar esse produto. O produto de hoje é um cabo USB da marca Philips. Quem já acompanha nosso canal, a gente já trouxe alguns modelos de Power Bank e agora a gente está trazendo o review de cabos USB. Esse cabo vai vir aqui nessa caixa original. Esse modelo ele tem duas versões: modelo para tipo C e modelo micro USB. Essa versão ainda não tem o cabo para o iPhone. Em breve eu vou trazer um review de outras versões de cabo USB que também tem para o iPhone. Dentro da caixa nós vamos encontrar o cabo USB. No momento da compra você pode selecionar o modelo que você quer, se você quer um modelo tipo C ou então o micro USB. Vou mostrar aqui o tipo C, então ele vai vir assim. Ele tem o tamanho de 1,20 m, então é um cabo até que razoavelmente longo. O cabo original de celular normalmente tem 1 m, esse tem 20 centímetros a mais. Então já é um cabo que ele já é bem reforçado. Se vocês repararem, ele já tem um sistema aqui para evitar que ele quebre próximo da base, tanto do lado USB quanto na outra extremidade que você vai conectar no seu celular. Então ele já tem um cabo reforçado. Já é um cabo mais grosso que os convencionais, então é um cabo bem reforçado. E esse cabo, tanto o tipo C como o micro USB, ele já é compatível com carregamento turbo. Eu vou fazer uma demonstração para você com o meu teste para mostrar a qualidade desse cabo. Esse é um cabo que, como ele é da marca Philips, ele é um cabo que possui 1 ano de garantia. A garantia dele é a garantia contra defeito de fabricação. Ele não é um cabo que tem garantia em caso de mau uso, ou seja, você puxar o cabo por aqui e ele acabar rompendo aqui, é o que acontece na maioria dos cabos. Isso não tem garantia. Ele é um cabo que possui garantia contra defeito de fabricação. Então, se você utilizar o seu cabo de uma forma adequada, puxando pela base e não pelo cabo, ele é um cabo que vai durar muito tempo, então a garantia vai cobrir caso tenha algum defeito de fabricação. Já vou mostrar aqui o teste de carregamento. Eu tenho uma Power Bank, essa Power Bank ela tem o um sistema de carregamento turbo, então ela carrega com aquele sistema de Qualcomm 3.0. Eu vou deixar ele conectado aqui, em breve eu vou trazer o review desse modelo de Power Bank. Então eu vou conectar ele aqui, conectar o um modelo micro USB, que eu vou fazer um teste aqui. Então já conectei ele aqui no meu carregador portátil que possui o carregamento turbo e vou conectar aqui nesse celular. Esse celular não trabalha com tecnologia de carregamento turbo, é só para mostrar que ele está funcionando, está carregando e eu vou mostrar para vocês aqui. Ele está mostrando que está carregando aqui e eu vou mostrar para vocês o sistema através do meu teste. Tenho esse teste aqui, eu já mostrei para você em outros vídeos. Então já conectei o cabo, vocês repararam aqui o cabo está conectado na Power Bank, dá para mostrar para vocês que ele está conectado. Já liguei ele aqui e a gente está com 2,38 ampere aqui, né? Eu vou puxar ele até 3, essa bateria ela suporta até 3 ampere, que é carregamento turbo. E eu vou fazer uma demonstração com esse cabo e depois com o cabo inferior para vocês repararem a diferença. Então aqui ele está em 10 watts, 2,3 ampere. Aqui ele está com 4 volts, 3 volts. 4,3, espera aí que ele entrou no modo hibernação. Vou aumentar aqui até 3 ampere, que é o que essa Power Bank suporta. Não vou ultrapassar os 3 ampere para não danificar a minha Power Bank, tá? Só para mostrar que o cabo ele suporta esses 3 ampere. Vamos chegar aqui até 3 ampere, passou um pouquinho, 3 ampere. Então ele chegou a 12 watts, 4,2 volts. Se vocês repararem, ele está funcionando perfeitamente. Aqui no gráfico, provavelmente ele vai dar uma variação, porque a amperagem é bem alta, mas variação mínima. Também no gráfico, bem mínimo, que ele não pode ficar subindo e descendo muito, mas tá funcionando perfeitamente e o cabo suporta esses 3 ampere. Vou voltar aqui e agora vou mostrar para vocês um cabo de qualidade inferior para vocês verem a diferença. Vou desligar aqui meu cabo, vou desligar aqui da Power Bank. Vou pegar um cabinho desses convencionais, cabinho que vocês compram normalmente aí muito barato, para mostrar para vocês a diferença de você utilizar um cabo de qualidade e não danificar o seu celular, tá? Vou ligar ele aqui. Vou voltar aqui, que eu sei que esse cabo não suporta muito. Vou deixar ele aqui em 1,5 ampere. Vamos lá. 1,5 ampere, ele está aqui em 6 watts, 4,1 volts. Se vocês repararem, ele já caiu bem, mesmo com 1,5, olha a voltagem, para a diferença do outro. Eu vou ver se eu consigo dar um print. Vou deixar aqui na tela, em algum lugar, o print do outro, quando a gente chegar em 2 ampere. Vamos ver se esse cabo suporta pelo menos 2 ampere. Vamos subir aqui. Já desligou meu visor. Já não tem carga suficiente. Não chegou nem a 2 ampere. Vou voltar um pouquinho, que ele já não aguentou. Vou botar mais um pouco. Vou botar mais um pouco para ver se ele liga meu visor aqui, que a voltagem caiu muito. Deixa eu desligar ele aqui para ele voltar. Voltando aqui. Certo. Vou ativar ele de novo aqui em 1,2 ampere.
muito baixo. Vamos tentar subir aqui um pouquinho. Desligou o cooler normal porque ele já esfriou, né? Não esquentou muito. Vamos aumentar um pouco. Olha o watts como tá caindo aqui, ó. 5 watts, 6 watts. Agora ele tá subindo. Vamos subir mais um pouquinho. Vamos ver até quanto ele chega. 1,6 ampere, 6 watts. Vamos ver se a gente chega pelo menos a 1,8. Vai. Se esse cabo. Fora que ele esquenta, tá? Pegando ele aqui. Já tá um pouco quente, ó. Tem um perigo também de você utilizar esses cabos com uma voltagem muito alta, um ampere muito alto. Olha a voltagem que já caiu para 3,9 e 1,8. Subir mais um pouco. Caiu 1,8. Você vê como a voltagem baixa muito e o ampere. Isso aqui pode danificar o seu celular, certo? Fora que o risco, se você colocar no carregamento tubo, ele esquenta, tá esquentando. Esse é um cabo, tá, que você compra muito baratinho. Normalmente o pessoal compra nessas barraquinhas cabos USB para carregar o celular, certo? Como vocês viram, é sempre bom você comprar um cabo de qualidade. Esses cabinhos que você compra aí muito barato não vale a pena. Esse cabo da Philips tem um preço muito bom. Se vocês repararem, ele começou até a mudar de cor. Não sei se eu consigo mostrar, começou a ficar meio amarelado porque ele esquenta muito. Um cabinho que aparentemente parece ser bom, mas acaba danificando o seu celular e um perigo ainda de pegar fogo. Certo? Então, por enquanto, só modelo tipo C ou modelo micro USB. Em breve a gente vai trazer uma versão aí pro iPhone. Produto original da marca Philips, comprando na Tio Chico Shop. Você recebe o produto com garantia e com nota fiscal. Quem gostou, um like para ajudar nosso canal. Quem não é inscrito, só clicar aqui embaixo para se inscrever e receber nossos vídeos em primeira mão. Aqui em cima tem o chat da nossa lojinha horário comercial. Ou então pode deixar aqui nos comentários que a gente responde. Breve teremos mais novidades. Um grande abraço a todos e até mais.